melhores espetáculos de quadrilhas do Baixo do Pará. E eu, Guilherme Yasmin, vou estar aqui para lhes contar uma das mais lindas histórias de conto de fadas de todos os tempos, onde a magia e o encantamento das fadas vão invadir os seus corações. E agora, com vocês, a quadrilha Invasão do Cheiro 2006. E traz também